Olá pessoal, sou o Genesi do canal Genesi Titânico. Estou aqui em Gazeira para fazer mais um vídeo aí especialmente para vocês, certo? Peço que curta, compartilhe, inscreva-se no canal e vamos lá! Kevin é 350. Olha aí. Bonito aí, olha. Oh. Ação, viu hoje, olha. Pessoal, é 500 aqui, viu? R$ 500. Olha aí, ó. Beleza? Quem morreu acabou, mas fica passando. Eles dizem que tanto de criação de gado que eles vendem para os advogados,
parceiro, pessoal, 1.700 ali, ó, o valor, ok, pessoal? Olha. Eu não sou mentira, não. O cara disse que era 30. Eu não dei. Mas você disse que era 30. Não, eu não 50 de... Tu viu aqueles dois potes capaz de caca tá com ele? O vermelho e o branco. Diz quanto ele botou no vermelho? Esse aí? Sim. Vamos comprar dois presentes? Tu vai vir pra cá agora e ele me manda trazer. Ele manda trazer aquela presente. Tu dá quanto naquele pote? Ele tem algum defeito que você não quer mandar trazer? Não, traga não. Vai, vai de lá, cabra. Vira uma pra cá que as outras acompanham, vai. É isso aí, pessoal. Feira hoje está recheada, viu? Feijão aí, ó. Mas é isso aí, pessoal. Muitos carneiros, né? Mas nem todos gostam de passar os valores. Deixando claro aqui, ok? Se eu conseguir, eu estou repassando aí para vocês. E agora um recadinho da Agrotec. Veja só o vídeo. E agora vamos falar de Agrotec. Uma empresa aí que está no mercado, certo? Com bombas solares, perfuração de poços, certo, pessoal? Economia em até 90% da sua conta de energia, financiamento facilitado em até 72 vezes e até 180 dias para começar a pagar. Nas redes sociais você encontra a Agrotec, @agrotec.solar, ok? Número para contato é 879-9989-1001, ok? Agrotec. Olha aí, olha. E agora? Eu não, tem que pegar ele lá na casa. Quanto, Leandro? 9,5. 9,5 aí, pessoal. 9,5 aí, ó. Como é que a sua mãe você sabe que é carreiro? Olha aí. Vai trazer os outros, Leandro? Olha, pessoal. Pessoal, 9,5 aí, viu? Olha aí, 9,5. E aí, vai quebrar essa bosta, né? Hoje a feira tá prometendo, viu? É isso aí, pessoal. Curta, compartilhe, inscreve-se no canal e vamos lá.
Contamos também com o patrocínio do JP Rações. Vê só o vídeo aí. JP Rações oferece a você criador a melhor ração balanceada para o seu animal. Contamos com todas as fases para suínos, gestação, lactação inicial, crescimento, determinação. Oferecemos também a linha Top Boi Engorda, a Top Boi Confinamento, a Top Leite para Vacas. Também contamos com rações para caprinos, ovinos, frangos e codornas. Trabalhamos com o melhor núcleo no Brasil. Não perca tempo, entre em contato com o representante. Agradecendo aí. Boa, né, pessoal? Isso daí é quanto, hein, Leandro? Pode dizer? 3 dias. Vai, pessoal. É isso aí, curta e compartilha, viu? 6.200, velho. 6.200, velho. Isso é pronto aí, ó. Essa bezerrada que acabou de chegar, pessoal. Vê aí, ó. Aí, pessoal. E aí, Zé? Pode falar alguns valores? Esse dois aqui é 3.900. Certo. Os dois estão no radar é 400. Os dois estão soltos é 4.000. 4.000, né? Vai. O vinho é 3.600. Certo. É isso aí, pessoal, olha, aí estão os valores, curta, compartilha, inscreva-se no canal e vamos lá, olha aí, olha. Valeu, simbora, pessoal.
12.200 aí com a carroça e tudo aí, ó. Ah, os calando que tu tava ali, aquele paguinho, bom, né, pessoal? Bonitos, né, ué? Isso aí, pessoal, 12.200. Massa, gente, o pessoal vê aí, ó. Olha. Mestiço de Nelório, olha aí. E aí? É quanto, viu? Isso é 3.800. Certo, olha aí, pessoal. É isso aí, pessoal. Curta, compartilhe e vamos lá, olha. Acabou de chegar aí, viu? Caso esteja interessado, pessoal, é só colocar aí nos comentários, ok? Feira de gado de Ingazeira, Pernambuco. Curta e compartilhe. Pessoal, 6.800 aí, viu, pessoal? 6.800 aqui, viu? Olha aí, ó. 6.800. É isso aí, pessoal. Curta, compartilhe e vamos lá. Olha o carro de boi, olha. De boi top, isso aqui, olha. Olha. Esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Sou o Genesi do canal Genesi Titã, encerrando. Forte abraço, até mais e
Fui.